Mateus capítulo 10, versículos de 2 a 4. Eis os nomes dos doze apóstolos, o primeiro Simão, chamado Pedro, depois André, seu irmão, Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, Filipe e Bartolomeu, Tomé e Mateus, o publicano, Tiago, filho de Alfeu. Itadeu, Simão, o Cananeu e Judas Iscariotes, que foi o traidor. Tratemos agora do décimo primeiro apóstolo. Já dedicamos os dez primeiros programas aos dez primeiros apóstolos. Cada programa para um apóstolo. E eles merecem porque são apóstolos. Vejamos agora Simão. Não Simão Pedro, mas o outro Simão. Simão significa Deus ouviu. Chamado de cananeu. A palavra cananeu vem do hebraico cananania. Cananaya zelote. Por isso é chamado também de Simão o Zelote. Além da etimologia, tem uma questão sociológica também aí, um dado da sociedade judaica daquela época. Entre os judeus, havia um grupo que não suportava a presença dos romanos na Terra Santa, em, em Israel. E era um grupo, digamos assim, meio radical, que defendia. Uma intervenção armada para expulsar os opressores, os invasores, os dominadores romanos. Digamos que era um grupo radical, um grupo que admitia o uso das armas, os zelotes, os zelotas. E esse Simão fazia parte do grupo dos zelotas. Mas puxa vida, um grupo guerrilheiro, chamemos assim, um grupo é, radical que admite a, a luta armada para expulsar os opressores, e Jesus foi chamar exatamente uma pessoa desse grupo, certo? Chamou como chamou Judas Iscariotes, que aliás também era Zelote. É, Chamou também Mateus, o publicano, cuja profissão era detestada pelos judeus. Por que Jesus fez isso? Chamando gente de péssima fama, de grupos tão suspeitos, grupos radicais que eram combatidos pelos romanos, enfim esse grupo que admitia a violência como única forma de expulsar os opressores. O Evangelho segundo Marcos, capítulo 3 diz que Jesus passou a noite em oração para convocar os apóstolos, para chamar os apóstolos, e depois o texto diz, ele chamou os que ele quis. Jesus chamou os que ele quis. Jesus não chama porque nós somos bons, porque nós somos os melhores, porque nós não temos defeitos, porque não temos mancha no nosso passado nem no nosso presente. Segue-me. Cobrador de impostos, péssima fama, passado e presente comprometedores, mas segue-me. Eu te farei pescadores de homens, disse a Pedro, a André, a Tiago, a João. Natanael, o debochado, o cínico, segue-me. Tadeu, pouco sabemos. E aqui, neste caso, um guerrilheiro, segue-me. E ele deixou tudo e seguiu Jesus. Simão, o zelota. Quão bom é nosso Senhor que nos chama para além da, do, da nossa miséria, do nosso passado e do nosso presente sujos.